Fala galera, você está no Gameplay RJ, o canal da porrada que fala com vocês é o David. Estamos continuando a história do Mortal Kombat, modo história, certo? No Expert, vocês lembram, e agora é o modo história do Scorpion. E Scorpion, eu tô jogando direitinho, né cara? Vou espancar esses meus oponentes aqui que eu nem sei qual é. Já avisei, mas pra quem não sabe, eu sou o David Jones. Se você não está inscrito no meu canal, se inscreva. Só jogos porrada, jogos envolventes, coisas diferenciadas. E cada vez estou tentando melhorar mais o online pra gente poder fazer mais coisas online aqui. No Mortal Kombat tá triste. Mas, por exemplo, no Battle All Star Royale lá, esse aí já dá pra gente fazer online com os inscritos. Tô pensando, vamos ver o que vai acontecer aí. Ó, o Raiden foi lá, recuperou o Jax, né? No último episódio a gente viu que a Sonya salvou ele, o Jax tava todo zoado e o Raiden foi lá e recuperou o Jax. Olha lá. Turns out he's a god! O Johnny Cage é muito, muito fanfarrão, né? Gratitude is unnecessary. E aí o Raiden tá falando as coisas que aconteceram e tal, que eles têm que ajudar, o destino e tal. É tudo previsão furada. Tipo, ele até vê as coisas, mas ele interpreta tão mal que só dá cagada. E não pode. We will all die. E outra coisa, hein? A história do Mortal Kombat 9 vai até o fim do Mortal Kombat 3. Então tem muito personagem, muita coisa pra acontecer nos próximos. E eu, cadê, né? Tem que sair logo o Mortal 10, eu tô doido aqui. Still looking pretty. E a gente tem que ganhar esse torneio né, pra, pelo menos nesse momento, a gente segura a onda. E agora o capítulo 13 é com o Scorpion. Ó o Sarex e o Sector ali, humanos ainda, por pouco tempo. E ele tá prevendo que o Kung Lao tá ali. O Kung Lao tá disfarçado. E olha o Scorpion aí. Kung Lao é bom demais. Nossa. Tô aprendendo a jogar direitinho com ele também. Olha lá. Who among us is worth the challenge? Aí, quer matar o Sub-Zero? Chega nessa. Cadê o Sub-Zero? Ele matou minha família. I will have his head. Olha lá. O Monster só escolheu o Liu Kang pra representar. Por que não pode ser mais um? Eu não entendo isso. Não, o Kung Lao é muito melhor do que o Liu Kang, né? E ele vai desafiar o Scorpion, tadinho. I accept the challenge. E aí? Então vem. You regret your impulsiveness. Eu vou destruir Kung Lao. Não vou ganhar, vou destruir. Bora, começou. Então vem. Ai. Vem, Kung Lao, vem. No, eita! Maneiro, hein? E olha lá, ele tá me unando. Calma aí, vem cá, Kung Lao. Não dá pra pular pra... Eita! Ah, no Expert a gente tem que ficar mais esperto, digamos assim. Né? Calma aí. Eu defendi, cara! Ai! Não dá pra pular pra cima. Ai, mandei muito mal, mano. Eu tô até envergonhado, doido. Calma aí, Kung Lao. Tu não vai ficar assim, não. Teletransporte de novo! E olha lá! Caraca, ele deu para tunada! Pô, eu mandei direito, cara. Ele me sacaneou. Ai, quase. Não. Maluco, o Kung Lao tá sinistro, hein? Ai. Caraca, esse combo é bom demais, maluco. Não, não. Isso. Caraca, por um tri, moleque. O Kung Lao tá batendo muito. Vamos lá. Fight. Caraca, tá muito... Vem, Scorpion. Isso.
Qual é, ô Kung Lao? Qual é? Não fiz isso, cara. Eu mandei o tunado isso, assim. Ele prevê... Tipo, todas as vezes que eu pulo pra cima dele, ele manda o... Ai, merda. Caraca, que surra que eu tô tomando. Não, não, calma aí. Ai, ai, ai. Perdi. Bom, tentar novamente, né? Mais difícil do que eu pensava isso aqui, maluco. Olha que eu tô jogando direito de corpo, cara. Isso aqui não era pra ter acontecido, tá? Mas tudo bem. Também não, era pra ter acertado antes. Mas tudo bem, agora ele tá tomando a surra. Isso, agora sim, era pra ter acontecido isso. Agora sim, tem que ser assim sempre. Foi-se, vambora. Points. Não, cara, eu não fiz isso, doido, tudo bem. Parece que ele prevê, cara, quando eu vou mandar as paradas, engraçado. Troço meio sem drawback esse negócio aí do Kung Lao. Agora foi. Ó, X-Ray ainda, hein, pra ficar bonito. Era, é... Isso, a outra não valeu, entendeu? Era isso aí que eu tinha que ter feito desde o início. Agora sim, massacrei. Scorpion wins. You are not yet a warrior. Vem, Liu Kang, cai dentro. Ah, ô Raiden. Aí, não fica mandando suas profecias não, que tá tudo errado. Ah, o Shang Tsung, ele quer o Sub-Zero. Ah, ele já tá prevendo que o Scorpion matou o Sub-Zero e o Sub-Zero foi transformado pelo Quan Chi no noob. Nightwolf, ok. Mais uma vítima. Ah, cala a boca, Nightwolf. Ah, esse papinho de índio aí, coitado. Pelo amor de Deus, Nightwolf, vambora. Tá bom, Nightwolf. Agora tu vai tomar na surra do Scorpion. Nightwolf é bonzão também, eu vou fazer uns vídeos com ele também. Você desonra seu povo. Caraca. Scorpion, cruel demais. Scorpion é bom pra cacete. Beleza. E olha lá, Breaker. Calma aí. Eita! Ai! Nossa, tirou bem. Tá, agora... Nossa, tá sendo espancado, coitado. Pô, tá gastando teu negócio todo numa luta que você já perdeu, que é essa aqui. Valeu, Nightwolf. Passa no dia 27. Nightwolf wins. Nightwolf não. Tá maluco? Scorpion. Pula mesmo pra tu ver o que te acontece. Caraca, defendendo é tudo. Ai, errei. Calma aí que eu quero dar o combo com X-Ray. Pera aí. Ai. No, maneiro, hein? Caraca, mano. Nem sabia que dava pra fazer isso. Toma, meu filho. Será que ele vai pra casa? Acho que ele vai ficar com um pentelésimo de vida, vamos ver. Olha lá, não falei? Ele vai ser frito agora. Olha! Ah, tá ficando esperto, então toma. Próxima vítima, bota outra. The spirits have forsaken you, Shaman. Ah, o Scorpion já chegou e já matou o mais doido, mas ele quer o Sub-Zero. E o Quan Chi controla ele que nem a marionete, impressionante. O cara tão sinistro sendo controlado por um feiticeiro, mano. Ela vai enfrentar o Sub-Zero, mas antes a gente tem que usar você pra matar mais alguns guerreiros da Terra. É, Scorpion. Olha lá, o Raiden tá tentando dissuadir o Scorpion de não matar o Sub-Zero.
Olha lá. Deserves death. Pode matar ele, mas não pode matar. Exatamente, um noob. Ele quer vingança, ele quer matar de qualquer jeito. Olha lá. Shirayu é o clã dele, né? Ou a mulher dele, a mãe dele, sei lá. Uma galera, algum desses aí. Alguma das opções. E aí, né, negociou com ele, ó. Não mata ele, que eu tento trazer de volta. Que doideira, hein? E agora, Scorpion, o que que tu vai fazer? Ó, a galera aí, os combatants todos aí. Olha o Kano ali desenrolando com a Kitana e com a Jade. Olha lá. O plano dele vai contra o Liu Kang, o grande mestre. Isso aí é porque eles querem transformar todo mundo em robô, lá. Desistir nosso friabir, nossas almas, transformar eles em robôs. Scorpion. E lá! É, tá querendo morrer? E lá! Ah! Ih, contra os dois! Ah, porque o Sub-Zero é do clã deles, né? Do Lin Kuei. Sarex é muito foda também. O Igor que joga muito de Sarex. Eu sei razoável. E olha lá! Qual é, mané? Ai, caraca! Vou ter que fazer aqui uma curva pra conseguir ganhar esses caras aqui. E olha lá! Calma aí, que o negócio tá doido aqui. Ah, mentira, cara! O troço agarrou meu teletransporte, doido. Essas lutas contra as duplas são muito complicadas, mano. E larga, sai, toma. Calma aí. Isso. Ai. Ah, não. Aí, eu vou matar esse. Ah. Pô, mas fui bem. É muito difícil lutar contra dois. Pô, eu mandei o... Caraca. Nossa. Me honrou o Sarex, hein. Ah! Nossa, muito complicado ganhar de dois. Que? Ué? Ele mandou duas redes, cara? Como assim? Nossa! É. Owned by Sarex e Sector. Vou tentar alguma coisa aqui ainda, mas acho muito difícil. Vou dar o X-Ray, vou fazer o que eu posso, mas... Eu vou ter que partir pra cima, agressão total pra tentar alguma coisa aqui, mas eu tenho que dar sorte dele não... Ai! É, não deu. Bom, aí. Lutar contra dois no expert não é mole, hein? Que isso? O que eles fizeram aí que eu não entendi? Vamos lá. Ué, não saiu o último quadrado. Cara, que deu teletransporte com o Breaker. Breaker não, com gastando barra. Vem cá, meu filho. 30% de dano pra você. Tá te sufocando aqui, hein? É a estratégia. Nem era pra dar isso, mas tudo bom. Morre! Isso! Aí lá vem o Sector tunado. O cara só precisa acertar a... Não, putz! Ah! Bem complicado, vamos lá. Fight! Quase matei os dois. Esse golpe do Sector é MVP, mano.
E ele gastou a barra e não... Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, mais 30%. Vamos lá, sufocando, sufocation. Ai. Boa. Morre. Ah, o Sarex não morreu, cara. Ah, meu Sector tá me dando mais trabalho, cara. Não, cara, eu mandei direito. Isso. Caraca, Sector, eu vou te matar. Agora tu vai morrer, desgraçado. Morre, diabo. Acho que essa eu ganhei, né? Eu só tenho que dar um dano merreca no Cyrex pra ganhar. Isso. Vamos lá, Scorpio. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Mais uma a gente ganha desses dois. Mais uma a gente ganha desses dois. Caraca. Isso, Cyrex tomou. Não era pra tomar não, mas tomou. Que bom. Isso, gasta mesmo a barra. Caraca, o Sector tá chatão, mané. Isso. Maluco, mas esse golpe é muito chato, cara. É muito bom. Vamos lá. Caraca, que golpe insuportável, eu tô ficando puto já. O cara prevê que eu tô usando o golpe lá, cara, pô. Toma. Isso é! Caraca, complexo, hein? Ganhar de dupla é complicado. Olha lá. Não vai matar o Sub-Zero, ok. Porque, ele, porque né, o acordo que ele fez com o Raiden. Ih, olha o Sub-Zero aí, o Baihan. Desafiou os Corcatos, o Corvo tá rebocando todo mundo, né? Quem vem pela frente e sai matando quem nem sabia. You suffer as they did. Caraca, vai pro inferno teu clã. Ih, levou ele pro inferno. Caraca, o Scorpio é sinistro, doido. The Netherrealm. E aí, né, o Quanxi transforma o Sub-Zero no noob. Vem. E olha lá, mandou esse Beans, tá maluco, Sub-Zero? Pô, nem dano me deu com esse troço, tá maluco? Caraca. Pô, a luta tá aqui de... Só pensamento, né? Porque ninguém se encosta. Não, não fiz isso não, cara. Pô, eu... Cara, só tá ficando a vida inteira ali, mano. Então vem, vem, Sub-Zero, vem. Ai. Larga, larga, sai do gelo, sai do gelo. Ai, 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 ai. Nossa. Caraca, essa do teletransporte com gancho depois é nova, hein. Essa eu não sabia que dava, não. Ih, Sub-Zero. Ih, olha lá, não saiu meu X-Ray, cara. Não tem problema, vamos de novo. Toma. Cara, 46% de dano é muito dano, galera. Nossa, esmigalhei o Sub-Zero. Não deu nem pra brincar. Mais um pouco é Flawless Victory. Ah, ia ser Flawless Victory. Wins. Almost Flawless Victory. I have avenged my clan and family. E aí ele não ia matar quando brotou lá, né? This is your attribution.
Que houve? E aí, Scorpio? Nai. É, porque ele fez o acordo com o Raiden, né? Já esqueceu? Esqueceu do que, meu filho? Olha lá. Mostrando o que, que supostamente o Sub-Zero fez à família do Scorpion. O clã dele, no caso, né? Shirai Ryu. Shirai Ryu, sei lá o nome do clã do Scorpion. Que doideira, hein? Caraca. Massacre que o clã do Sub-Zero fez. Que loucura, hein? E o Sub-Zero lá, o líder, o Bai-Han, né? O nome dele é Bai-Han. Quan Chi tá querendo manipular o Scorpion pra, né, matar o Sub-Zero, não só derrotar como o Raiden queria. Quan Chi, ele é bolado, mas ele é muito sinistro. Ele é muito sinistro. Ele é muito diferenciado, se você quer saber. Sério, o que? A mãe dele é o quê? Mãe, mulher, o que, que é isso? Será que a mulher é filho dele, do Scorpion? Caraca, o Quan Chi é muito filho da puta, mano. Não! Olha lá, não sou eu. Ih, Toasty! Virou estatística o Sub-Zero, hein? A galera conversando ali, desenrolando, aí volta o Scorpion. O Raiden na expectativa. Olha lá, só o que sobrou do Sub-Zero. Caraca, Johnny Cage. Out. Nossa. E tipo, tudo meio, como foi cremado, né, o troço, já se desfacelou. Caraca, tomado pelo ódio, pela vingança. Galera, muito obrigado por terem assistido. Finalizamos mais um modo história no Expert com o Scorpion. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever no meu canal. Vídeos novos todo dia, meio dia, galera. Não esqueçam, adicione os vídeos favoritos também se você quer ajudar. Não esqueça de clicar no joinha, me ajuda muito, a gente realmente precisa. E agora, a gente vai começar a história com o Cyrax, né? Olha lá, e o Raiden já tá desenrolando aí com o Cyrax o negócio dessa iniciativa cibernética aí, que é um grande mal, né? Vai transformar todos os Ninkui em robôs e transformar eles em robôs e serem comandados pelo grande mestre e acabou, sabe? Horrível, cirurgicamente, fazer cirurgia pra transformar um robô, coisa horrível. Que loucura, hein? Ah, foi pra matar gente da Terra. São os mercenários, né? É, galera. Então é isso, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Até amanhã com mais um jogo, com mais um vídeo. Valeu!